do jeito que é, da cabeça ao pé, do jeitinho que for. É, e só de pensar, sei que já vou estar morrendo de amor. De amor. Vamos embora? Vamos. Acabei de pedir pra colocar antibiótico já. Né? Era tudo certo. Meu amor. Isso é muito esperado aqui. A gente é muito ansioso pela sua chegada. E você vê muita saúde pra alegrar nossas vidas. Onde você está? Linda, feito manhã, feito chá de hortelã. Feito ir para o mar, linda assim, deitada, com a cara amassada, enrolando acordar, o acordar. Beleza mora no olhar. No meu você chegou e resolveu ficar. Pra fazer teu lar. Pra fazer teu lar.